amigos, boa noite a todos. Esta é a banda Feat Seidici, que interpreta o hino da Eurovisão, aqui na Jugoslávia, em Brnjaska Banja, onde nos encontramos uma vez mais para transmitirmos, do centro da Sérvia, a sexta emissão dos Jogos Sem Fronteiras. Lembramos que a primeira vez aqui na Jugoslávia, a equipa que nos representou foi a Agda, que obteve o segundo lugar com 45 pontos. Esta noite cabe a vez à Madeira. Boa noite, Madeira. Aqui estamos todos a torcer pela equipa. Os apresentadores da noite são de novo Jovan e Aduza, que vão dar as boas-vindas aos países participantes e aos milhares de espectadores que aqui em direto assistem a esta sexta emissão. Ovo što ste čuli na početku bila je špica Eurovizije koju je naravno svirao orkestar Fejata Seidića. E vamos apresentar os verdadeiros protagonistas da noite, as equipas. Koji večeras učestvuju ovde. Najpre iz Španije dolazi ekipa grada traz a sua equipa de Haka. A Itália vem de Potenza. A Jugoslávia joga com a equipa da casa, Brnjaska Banja. Jugoslávia predstavlja equipa grada domaćina Brnjačke Banje. Segue-se a equipa portuguesa da Madeira, na imagem representada pela Marta Lopes e pelo João Carlos. São Marino vem de Domagnano. E finalmente, a sexta equipa, a equipa francesa, que vem de Levallois-Perret. E vamos fazer uma referência aos árbitros internacionais, ao Roger Gallet e Denis Petiot, uma saudação também aos juízes e lembramos uma vez mais que o nosso selecionador, o Rui Pinheiro, é o responsável pela coordenação da equipa que hoje nos representa, pela equipa da Madeira. E agora o convite para ficarmos a conhecer melhor a região da Sérvia em que nos encontramos através do pequeno filme que vamos ver a seguir. Quem viajar pelos arredores da Brnjaska Banja pode ver um riquíssimo espólio da arquitetura medieval, os mosteiros da Sérvia. Vamos visitá-los mais em pormenor através destas belas imagens. E agora sim vamos para o jogo número 1. O jogo número 1 que nos lembra que Brnjaska Banja é uma estância termal e que nos fala dos muitos visitantes que aqui vêm com a intenção de emagrecer com as suas águas e muita dieta, claro. Seis pares vindos dos seis países que participam nos Jogos Sem Fronteiras acabaram agora mesmo de chegar. Trazem a sua gordura, as malas e uma vontade doida de ganhar, porque neste caso quem chegar em primeiro lugar é aquele que vai ficar melhor classificado neste jogo australiana. A partida para as seis equipas. A
primeira série por eliminatórias. Temos a Espanha, a Itália, São Marino, a França e a Jugoslávia. Esta partida é dos concorrentes masculinos. O nosso amigo da equipa da Madeira é o Marcelino Nunes. Os concorrentes muito gordos com aquelas malas, muita bagagem em Bernal Cabanha. A temperatura é muito variável, tanto faz calor como frio, de maneira que é preciso muitas malas e muita roupa. E aqui temos a chegar em último lugar, eliminada, vamos saber já pelo quadro, se não estamos em erro, foi a Itália. E entretanto, a segunda partida para as concorrentes femininas da equipa. Elas aí vão, as seis concorrentes femininas, a tentar desesperadamente entrar em primeiro lugar pela última porta, que é a porta do engarrafamento. Aqui está a França e a Jugoslávia. A França a querer andar, a Jugoslávia a puxar, a obstrução. Não vale assim, não vale. O casaco da nossa colega da equipa da França todo roto. E, efetivamente, dos concorrentes masculinos, como dissemos há pouco, foi a Itália que ficou em sexto lugar. Segunda eliminatória, Espanha, São Marino, França e Jugoslávia. O engarrafamento naquela portinha, que é a porta terrível, neste jogo número 1. E aí vai a segunda eliminatória para as concorrentes femininas da equipa. França, Itália, Espanha e São Marino. Portugal ficou eliminado há pouco. Foi São Marino eliminado. Não, foi a Espanha. Efetivamente houve aqui um pequeno engano nos juízes que foi desfeito. Foi a Espanha que ficou eliminada porque não chegou à meta com o chapéu. Foi a informação que nós recebemos. O Marcelino aponta qualquer coisa, vamos ver o que é que se passa depois no quadro eletrónico. E temos as quatro concorrentes femininas. A nossa Isabel Góes continua em prova e agora sim é que chegou em último lugar. Portanto, quinto lugar para a Espanha, sexto para a Itália, quarto lugar para Portugal nos concorrentes masculinos. Quarta eliminatória, Jugoslávia, São Marino e França. A França a chegar em último lugar. E vamos a ver agora o que é que se passa com as concorrentes femininas. Elas aqui estão, a França, a Itália e a Espanha, a lançarem-se as três ao mesmo tempo para a porta. É a Itália que fica eliminada. E vamos para as duas finais. Aqui está, das concorrentes femininas, terceiro lugar para a Itália, quarto lugar para Portugal, quinto para São Marino e sexto para a Jugoslávia. Vamos para a grande finalíssima entre os concorrentes masculinos desta prova, disputada entre São Marino e a Jugoslávia. Jugoslávia com largo avanço sobre o concorrente São Marino, a obter o primeiro lugar. E para a grande finalíssima entre as raparigas, disputada pela França e pela Espanha. A concorrente francesa disparou com uma velocidade incrível. Ora, aqui temos os lugares. Primeiro lugar para os concorrentes masculinos da Jugoslávia, primeiro lugar para as concorrentes femininas da França. Vamos somar e ver o que é que está em pontos. Está a 5 pontos para a Espanha, 6 pontos para a França. Está a 5 pontos também para São Marino e 5 pontos para a Jugoslávia. Portugal 2 pontos, 1 ponto para a Itália. Classificação geral. Em primeiro lugar está Levallois-Perret da França com 6 pontos. Em segundo lugar a Espanha com 5 ao lado de São Marino e da Jugoslávia. Todas com 5 pontos. Está em quinto lugar a equipa da Madeira com 2 pontos e em sexto a Itália. Passamos para o jogo número 2. Jogo número 2, mas antes vamos ver um pequeno filme sobre a cidade francesa. Levallois-Perret.
E com a Dúzia está o capitão da equipa de Levallois-Perret, que vai falar um pouco sobre a sua cidade. Levallois-Perret é uma cidade nos arredores de Paris, com grande densidade populacional. Tem cerca de 50 mil habitantes. É um centro polidesportivo muito importante que serve os habitantes da capital. E depois disto entramos então no jogo número 2. Banja fica no centro da Sérvia, como vos disse há pouco, rodeada de montanhas e de rios. O mais conhecido por ser um afluente do Danúbio é o Morava. Ora, acontece que ao passearmos nas margens deste rio podemos ver patos de muitas variedades e cores. É nisto que este jogo número 2 se inspira. Imaginemos um passeio ao Morava e com fantasia vamos transformar este passeio neste jogo que estão a ver. Três patos com três concorrentes lá dentro vão atravessar livremente a piscina, evitando ser caçados pelos dois adversários que acabam de partir ao segundo apito do árbitro, que ouviram, e que acabam de partir e que vão tentar tirar as três bandeiras dos países a que os patos pertencem. Neste caso, nesta primeira série, os patos pertencem à equipa da França e os adversários são os concorrentes de São Marino, que já conseguiram alcançar os patos e retirar as três bandeiras. Vamos ver em quantos segundos é que a equipa de Levallois da França conseguiu fazer esta primeira série deste jogo número 2. Em 33 segundos para a França. A França resistiu 33 segundos. Segue-se a segunda série, disputada pela Jugoslávia dentro dos patos, e os adversários são os concorrentes da equipa de Raqqa, da Espanha. Os três patos partiram. Os concorrentes, quanto mais depressa nadarem, mais resistem, mais evitam que os adversários consigam alcançar as bandeiras. E aqui vão os adversários espanhóis, com toda a velocidade, uns a nadar, outros a correr, enfim, tudo é válido. E estão os três patinhos ali no canto, indefesos, e os adversários tiraram uma bandeira, duas, três bandeiras. Resistiram ao ataque dos espanhóis, 30 segundos, melhor tempo que os concorrentes da França. Tudo a postos para a terceira série disputada pela equipa portuguesa. Odete Dias, a Isabel Gouveia e a Licínia Nunes estão dentro dos patos e vão tentar resistir o mais possível aos adversários que são da equipa de Brnjaska Banja da Jugoslávia. Elas partiram. E agora aí vão os adversários. Cada um usa a sua técnica e estes preferem andar dentro d'água do que nadar. É livre. A Odete, a Isabel e a Licínia usam a sua estratégia, mas mesmo assim não conseguiram evitar que a Jugoslávia tirasse e fizesse um ótimo tempo de prova. Vamos saber quanto tempo é que a equipa portuguesa resistiu. 30 segundos, também, o mesmo tempo conseguido pela equipa da casa. Parabéns, Madeira, é um ótimo tempo. Vamos partir para a quarta série. Os patos são italianos, os adversários são franceses. Um passeio no Morava pelos patos italianos. Vão ser caçados pelos franceses, eles aí vão. Falta uma bandeirinha conseguida agora pelos concorrentes da França. Para a França, 33 segundos. E vamos para a quinta série. Dentro dos patos vão estar os concorrentes da equipa de Raqqa da Espanha. E quem vai tirar a bandeirinha são os concorrentes italianos. Bernard? Partida para esta quinta série. Espanhol que su veoma brze, evo ih kreću, evo ih Francuzi, Italijani stižu za njima.
com os patos à defesa, ali nos dois cantos da piscina, e o outro fugiu, mas foi ao encontro do adversário. Onde é gestoca borba, ali é plovkica ipak ostala bez zastavice. Ostala je još jedna. E agora conseguiram as três bandeiras. Portanto, vamos recapitular, senhores espectadores. Os patos que mais resistirem são aqueles que têm a melhor pontuação. A Espanha resistiu 37 segundos. E falta a sexta e última série, que vai ser disputada dentro dos patos pela equipa de São Marino. E atenção, é Portugal que vai tirar a bandeira dos patos de São Marino. São os adversários, o Marco Sousa e o Daniel Miranda. Partida, mas há ali um pato que não saiu. Há um pato que ficou, que não andou. Não sabemos o que é que se passa. Qualquer coisa aconteceu com aquele patinho de São Marino. Aqui está a segunda bandeira, mas se calhar é estratégia. O pato ficou no outro lado da piscina, o que vai obrigar os adversários portugueses a terem de fazer outra vez o percurso contrário para conseguirem alcançar a terceira bandeira. Exato. Bom, de qualquer maneira, se foi estratégia de São Marino, foi muito boa, porque foi quem resistiu mais tempo quanto a nós. Vamos aguardar pelo resultado do quadro. São Marino, 47 segundos, exatamente. Vamos ver os pontos. 5 pontos para a Espanha, 6 pontos para São Marino, exato. 4 pontos para a Itália, 2 para Portugal, 3 para a França e 2 também para a Jugoslávia. À frente, neste momento, está São Marino com 11 pontos, seguido de Espanha com 10, em terceiro lugar está a França com 9, a Jugoslávia está em quarto lugar com 7 pontos, em quinto lugar está a Itália e um sexto lugar com 4 pontos para a equipa da Madeira. Uma diferença de 7 pontos para o primeiro lugar, ocupado por São Marino. Vamos para o jogo número 3. E aqui temos uma simpática concorrente, a Isabel, da equipa da Madeira. First of all, I want to say good evening to the public here and good evening to the public which is at home. Saúde ao público aqui presente e ao público da Madeira. E diz-nos que a Madeira é uma bela ilha, é efetivamente uma bela ilha. E aqui estão algumas imagens, não para ver a Madeira, mas para vermos mais em pormenor os concorrentes que compõem a equipa que joga aqui nesta sexta emissão Jogos Sem Fronteiras em Brnjačka Banja, na Jugoslávia. Bom, que divertimento podemos nós encontrar numa estância balnear? Não muitos. É preciso inventar os nossos. É o que acontece com este flipper inventado pelos autores dos jogos jugoslavos. Aqui temos a primeira série disputada por Portugal, França e São Marino. Este jogo funciona com uma água lançada em jato por uma mangueira que os concorrentes usam para meter as bolas nos buracos, buracos que têm numeração diferente segundo a posição. Os da frente valem 5 pontos, no meio 15 pontos e os de trás 10 pontos. Cada rapariga de cada equipa, como estão a ver, coloca a bola para o concorrente a dirigir com a agulheta para dentro dos buracos. Há um total de 16 bolas por equipa. A classificação é dada pela soma dos pontos. Como disse, está em prova a equipa de Portugal, da França e de São Marino. Portugal, a equipa da Madeira, joga com o Ricardo Nascimento e com a Manuela Sousa. Vamos ver, força Madeira, quantos pontos é que vamos conseguir. A França já meteu nos buracos as 16 bolas de espunha. O tempo limite é 1 minuto e 30 segundos. É preferível demorar um bocadinho mais e conseguir os buracos lá de trás e do meio, que são os que têm mais pontuação. Aqui temos em grande plano o Ricardo Nascimento. E agora sim terminou a prova e vamos somar os pontos. Aqui estão os juízes com conferir as bolas que entraram nos respectivos buracos, e temos 200 pontos para a equipa da Madeira. Bravo Madeira, 165 pontos para a França e 160 para São Marino.
Até agora, nesta primeira série, aqui temos imagens de repetição do Ricardo Nascimento, todo contente por ter conseguido os 200 pontos. Os 200 pontos. Ele tem toda a razão, porque isto certamente lhe vai merecer uma ótima classificação. Segunda série disputada pela Espanha, Itália e Jugoslávia. Início da segunda série. Será que a Espanha, a Itália ou a Jugoslávia conseguirão fazer melhor do que fez a equipa da Madeira, que conseguiu 200 pontos? É o que nós vamos saber. A concorrente italiana coloca as bolas, mas o Jacques D'Agme não acerta nelas. Agora sim. E entraram as duas nos buracos que têm 15 pontos, aqui para a equipa da Espanha. E resta-nos aguardar os resultados, continuando a acreditar que os 200 pontos conseguidos pela equipa da Madeira é a melhor pontuação. E, efetivamente, isto significa que para a equipa portuguesa da Madeira são 6 pontos neste jogo número 3. 5 pontos para a Espanha, 4 pontos para a França e para a Itália. Confirmamos 6 pontos para Portugal, 2 pontos para São Marino e 1 ponto para a Jugoslávia. Classificação geral. À frente continua a Raca com 15 pontos. Em segundo lugar, a França com 13, ao lado de São Marino também com 13. A Madeira recupera para quarto lugar com 10 pontos, diferença de 5 do primeiro lugar. E em último lugar está a equipa da Jugoslávia. É a vez da Duda chamar o capitão da equipa de São Marino e convidá-lo a mostrar imagens da sua cidade, Domagnano. São Marino diz que se sente muito bem aqui em Bernhas Cabanha, que é um local muito bonito. E agradece a simpatia do povo jugoslavo. E São Marino vem de Domagnano. É uma das mais antigas pequenas cidades de São Marino, onde na Idade Média habitavam as famílias ricas. Supõe-se que o grande arquiteto da Renascença, Bramante, era natural de Domagnano. Este quadro representa a família real portuguesa em 1876. O professor José Hermann Saraiva apresenta-nos alguns momentos e personalidades decisivas da história nacional. 2008. O programa que é uma lição e um estímulo sobre a arte e a história de Portugal. Uma das obras-primas. A Alma e a Gente. De segunda a sexta-feira à noite, na RTP Memória. Um novo olhar. Em Portugal, a maioria das pessoas com ensino superior e doutoradas são mulheres. No entanto, os homens ocupam 91% dos lugares de membros dos conselhos de administração das 17 maiores empresas cotadas em Bolsa. Só há uma maneira de equilibrar as coisas. O mérito tem de estar na base da escolha. Uma iniciativa CIT.
A Aizato acredita na importância do acesso à água e do saneamento básico. A associação que lidera garante a distribuição e a qualidade da água na sua cidade. Juntos construímos um fontanário em cada bairro. O futuro da Aizato. O nosso desenvolvimento. 2015, Ano Europeu para o Desenvolvimento. No ar, a história da rádio em Portugal. Segunda-feira à noite, na RTP Memória. Um novo olhar. E aqui estamos na segunda parte da nossa sexta emissão de Jogos Sem Fronteiras, 1990, realizada aqui na Jugoslávia, com os Açores em quarto lugar, apenas com a diferença de 5 pontos do primeiro, ocupado por São Marino. Nesta zona da Sérvia, são muitos que se dedicam à floricultura. De facto, encontramos aqui a Vernhasca Banha, lindíssimas rosas com cores pouco usuais entre nós. Bom, isto é apenas uma informação, porque o que acontece é que os nossos coelhos da equipa, e isto é outra invenção do autor dos jogos, os nossos coelhos da equipa de Espanha, São Marino e da Jugoslávia, vão tirar, imaginem, as bonitas flores que aqui há em Vernhasca Banha e, no local, plantar cenouras. Eles estão ligados por um elástico que lhes dificulta muitíssimo os movimentos e quem colocar as 7 cenouras no local onde estavam as 7 flores em menos tempo é o que ganha a prova. Primeira série, como estão a ver, é Jugoslávia, São Marino e Espanha. A última cenoura é a mais difícil de colocar porque o percurso é muito extenso. E quando chegam lá à última cenoura, o elástico já está muito tenso e muito esticado e os concorrentes têm dificuldade em lá chegar. Olha, ali está. A Espanha a fazer uma ótima prova. Também não é mal pensar tirar uma flor para plantar uma cenoura. São Marino não consegue chegar. Veem como o elástico tem força realmente e puxou o concorrente São Marino para trás e ele, coitado, a desistir. O tempo limite é de 2 minutos, mas é uma prova que exige muita força, é certo modo um bocadinho violenta. A Jugoslávia terminou agora a prova e São Marino faz uma outra investida para tirar a flor. Consegue, não consegue, ai, está quase, mais um, e conseguiu agora. Mas entretanto o tempo limite terminou. A Espanha fez as 6 cenouras no minuto e 11 segundos, São Marino apenas tem 6 cenouras no tempo limite, ultrapassou, e a Jugoslávia fez o melhor tempo. Segunda série, Portugal, França e Itália. É o Daniel Miranda que vai fazer a prova, Daniel Miranda da equipa da Madeira. Força, Daniel! Aqui vem o Daniel muito bem lançado já para a terceira flor e terceira cenoura. A Itália agora aqui em primeiro plano. O Daniel, aí estão a ver aqui assim, já conseguiu pôr 4 cenouras, vai a caminho da quinta. Boa prova. Isso, mais uma. Outra flor. E 7-3 da Portugalio, Itália 7, França. Mais uma. Não tem problema, ovdje da vidimo, stižu do 6. Portugalac kreće sa poslednjom 7. Šargarepom. Bravo! Uspeo je! E estamos em crer que o Daniel terminou a prova, efetivamente, conseguiu colocar a 7ª cenoura.
malo dodavanje... A Itália ainda aqui. Este colhete italiano deixou que... Ai, caiu ele. Vá, levante. Não se deve desistir. Vá, força. Mais uma tentativa, porque o tempo limite ainda não está. É a 2 minutos, mas o concorrente parece que vai muito triste. Desistiu. E desistiu mesmo. E desistiu mesmo o concorrente da equipa da Itália, com este ar assim muito triste, cabecinha de baixa. E aqui temos 6 senhoras apenas para a Itália, 6 para São Marino, e os outros todos colocaram as 7 senhoras dentro do tempo limite. Portugal, 1 minuto e 6 segundos, são 6 pontos. Foi a melhor prova deste jogo número 4. A equipa da Madeira a recuperar. Bravo Madeira, força. Ainda vamos no jogo número 4, ainda faltam 6. Raca, Espanha em primeiro lugar, segundo lugar a França, terceiro lugar já neste momento ocupado pela equipa da Madeira, a reduzir a diferença para o primeiro lugar, apenas 3 pontos de diferença. E agora é o nosso jogo, vamos ali dar uma ajudinha, uma forcinha, e eu vou dar uma forcinha ali à Ana do Carmo, que é ela que vai jogar este jogo dos apresentadores, e que vai dirigir com mais à esquerda, mais à direita, é o habitual. O concorrente da Madeira, que de olhos vendados, vai tentar derrubar com uma grande bola pesada 5 elementos das outras equipas que estão em pé sobre plataformas flutuantes. É Feliciana Iaccio, da Itália. O Daniel Vindel, da Espanha. Čuliste ih kako zvuče, a sada da vidimo kako će izvesti ovu igru. The game can start. Esta primeira série era a Itália e a Espanha. Como veem, o jogo é fácil. Os apresentadores vão dirigir os concorrentes que estão de cara tapada com aqueles pêndulos, aquelas bolas, para ver se derrubam as 5 concorrentes que estão nas plataformas flutuantes do meio da piscina. É difícil este jogo. Sve je naravno vezano za kuglanje koje možete da upražnjavate ukoliko dođete u Vrnjačku banju. Opa, Portugalka je vešto izbegla ovaj udarac. A concorrente portuguesa que está ali no enfiamento da bola que está a ser dirigida pela Espanha é Isabel Gouveia. A primeira concorrente a ser derrubada, 2 derrubes conseguidos pela Feliciana Iaccio, que dirigiu muito bem o seu parceiro da equipa. Na žalost, naša predstavnica je pala u italijanskoj strani. Da vidimo. Pankinja. Equilibrou-se bem Isabel Gouveia. Španjolka je tako čvrsta na svojim nogama. Italijanski klovan ima dosta problema. E terminou a prova, tinha tempo limite, 2 minutos. Os resultados, aqui estão eles, 1 minuto e 42 segundos, 3 concorrentes derrubadas pela Espanha, 1 minuto e 17 segundos, 3 concorrentes derrubadas pela Itália. Segunda série, temos a França e São Marino. Aqui está a Silvia Batazza, de São Marino. E faz força pela equipa de Domagnano. E o Georges Belair, da Antenne da França. E agora vamos lá ver quem é que consegue derrubar mais concorrentes adversários. Se é o Jorge, se é a Silvia. Aí vai outra água. Muito bem.
Portugala sa svoga postolja u vodi. Da vidimo i francuskinja. Muito bem para o Jorge Belair. São Marino menos bem. Manda a bola para o lado, mas não consegue derrubar ninguém. San Marino još uvek ni jedan pogodak. E na França a fazer boa prova, a terceira concorrente roubada. Só faltam duas. São Marino derrubou a concorrente portuguesa. Jugoslávia, Itália, Francisca e Espanha na strani San Marina. E aí vai, há bom equilíbrio da adversária da equipa de Raqqa. Não se deixou derrubar. Não, Isabel Gouveia não está ainda, está muito bem equilibrada. São Marino não acerta com a bola. O primeiro tiro certeiro. Isso, ali as concorrentes com a maior à vontade passam a bola uma para a outra e não caem. Final de prova para a Sílvia e para o Jorge Belair. E aqui temos França, 40 segundos, derrubou 3 elementos. São Marino derrubou 2 apenas no minuto e 42 segundos. Até este momento a melhor prova é da França. E agora prepara-se a nossa colega Ana do Carmo, que vai tentar derrubar o maior número possível de adversários. Esperemos que assim seja. Força, Ana! Vamos lá ver se essa direita e esquerda vai resultar junto do Marcelino Nunes. Bravo, Ana! A, naravno, moj dragi colega Jovan Pavliček sa jugoslovenske strane. Desi oto! E o Jovan é que vai jogar pela Jugoslávia. Atenção! Da vidimo šta se deša. Bravo, Jugoslavia je oborila predsjednika. Jugoslavia je drugo za primjera. Da vidimo šta će biti dalje na portugalskoj strani. San Marino ima probleme. Evo, San Marino je pao i na portugalskoj strani. Jugoslavia ima teža zadatka. Predstavnice Španije i Portugalije za sada nisu pale u vodu. Da vidimo šta će biti, da li će Jota dobro da objašnjava. Evo ga, bravo, Italija pada u vodu. Duas. Ostale su tri predstavnice sa naše strane. Joto, imaš punu moju podršku, ali me ne čuješ. Ajmo da vidimo, Vrnjačka Banja. Op. É o Odete Dias que está ali. É equilibrar-se muito bem. Šta se dešava? Španija, ništa. Francuska u prolazu. Ostale su sve tri. A bola passa ao lado, ao lado. Falta de pontaria. E agora, aí foi ao charco. E uma terceira adversária derrubada pela Jugoslávia. E Portugal, se não estamos em erro, conseguiu dois derrubes. Jugoslavia za sada oborila četiri takmičarke. Portugal samo dve. Ai, equilibrou-se muito bem. Predstavnica Espanha é neverovatna. Još niko nije uspeo da é. Dois derrubes conseguidos pelo Marcelino e pela Ana do Carmo. E termina o tempo limite. E ono što je sasvim sigurno jeste da smo imali četiri pogotka u ovoj igri, a da je predstavnica Španije bila zbilja neverovatna. Ni jedan takmičar, ni jedne zemlje. E aqui está a Jugoslávia, conseguiu derrubar quatro adversários no tempo de 1 minuto e 25 segundos.
E Portugal 2 no tempo de 1 minuto e 5 segundos. 2 pontos para a equipa portuguesa, 6 para a Jugoslávia, 5 para a França, 3 para a Espanha, 4 para a Itália e 1 para São Marino. Classificação geral. À frente continua a França com 23 pontos, seguida da Espanha com... E aqui temos a nossa colega Duza, com a capitã da equipa da Espanha, de Raqqa 2. Hello. Last time here in Vrnjačka Banja, Raqqa's won. Tell us, what's your chances tonight? Well, I hope that we'll do at least as good as they did, because they did a very... Efetivamente, na segunda emissão aqui na Jugoslávia, a Espanha foi representada por Raqqa 1. Perguntou-lhe o que é que pensava fazer Raqqa 2. E ela respondeu-lhe que, pelo menos, tão boa figura como fez a Raqqa 1. E agora sim o convite para vermos um pequeno filme sobre Raqqa. Gracias, buena suerte. Gracias. E sad o Raqqa, još jednom. Raqqa fica nos Pirineus, na província de Huesca. É a cidade que se candidatou aos Jogos Olímpicos de 1998. Em todas as termas, os rituais diários são semelhantes. Ou são os aguistas que passeiam de termos cheios de água na mão, ou então encontramos mesmo na fonte de copos achatados e graduados a enchê-los e a beber. É mais ou menos uma ida à fonte para encher um recipiente que depois será despejado num reservatório que nós vamos ver neste jogo número 6. Um reservatório que vai dar água para 8 dias, para uma semana. São duas séries de 3 equipas. Aqui está a primeira série em jogo: Espanha, Portugal e Jugoslávia. Portugal joga com a Isabel Góis neste jogo, que tem como tempo limite 1 minuto e 30 segundos. É claro que esta função de ir à fonte encher aquele grande recipiente achatado de água é dificultado por um tapete rolante sobre o qual a concorrente tem de equilibrar-se enquanto enche, digamos, aquele copo grande, transporta às costas. A classificação é dada pela quantidade de água recolhida no recipiente graduado dentro do tempo limite. E aqui estão as três concorrentes: a Espanha, Portugal e Jugoslávia, muito bem ritmadas a encher os seus grandes recipientes que transportam às costas. A Isabel Góis ali a despejar o seu copo gigante. Força, Isabel, depressa. Isto é preciso equilíbrio, mas também velocidade. E acertar na água dentro do copo, que é uma coisa que não está a acontecer com a Espanha. Eu sou iz tvog ugla, kako izgleda, kod mene se čini da u menzuri Vrnjačke banje ima najviše. Pa Vrnjačka banja i portugalski grad su tu negde zajedno. A força, Isabel, pressa. Vrnjačka igra 1 minuto e 30 sekundi. Pressa, que o tempo está a terminar e efetivamente acabou. 1 minuto e 30 segundos. Os juízes vão agora ver a quantidade de água dentro de cada recipiente e vão transmitir o resultado para o quadro. Aqui está, 37 litros para a equipa da Madeira. Parabéns, 36 para a Jugoslávia e 31 litros para a Espanha. A maior quantidade de água foi a colocada pela equipa da Madeira no recipiente. Vamos preparar-nos para a segunda série disputada pela França, por São Marino e pela Itália. Atenção, aí vão as três concorrentes. Falsa partida. Tal é o entusiasmo e a precipitação. Aí está, agora sim. França, São Marino e Itália. O tapete rolante, apesar de tudo, anda com pouca velocidade. Muito devagarinho, a concorrente francesa não quer entornar nem uma gota desta água preciosa aqui de Vrnjačka Banja.
E aí vai, mais uma vez, a concorrente francesa muito devagar. Ela tem medo de correr. Dobro napreduje predstavnica Francuske. Da li će imati vremena da još jednom dođe i donese još malo vode, koja može da donese naravno i značajne bodove. Estas três concorrentes da França São Benito da Itália optaram por uma maior lentidão. Talvez consigam mais quantidade de água. Vamos ver. Na primeira série, Portugal foi o que conseguiu mais. Acabou o tempo limite. E vamos rapidamente ver o que é que acontece. A França está, o recipiente está bastante cheio, realmente. Segundo nos parece. Ora, bom, aqui temos a França 44 litros, realmente, a Itália 47 e São Marino 26. Significa 6 pontos para a Itália, 4 para Portugal, 5 para a França, 3 para a Jugoslávia, 2 para a Espanha e 1 para São Marino. Classificação geral, à frente a França com 28 pontos, em segundo lugar Espanha com 24, 22 pontos, terceiro lugar para a equipa da Madeira. Uma diferença de 6 pontos do primeiro lugar. Em último lugar continua São Marino e em quinto lugar está a equipa da casa da Jugoslávia. Em quarto a Itália de Potenza com 21 pontos. Passamos ao jogo número 7, mas antes a Duda chamou a capitã da equipa da Itália, que vem de Potenza. A Potenza fica no sul da Itália, nas montanhas. E a 100 km do mar. Fica perto do mar, efetivamente. Potenza significa potência, poder, e eles esperam conseguir um bom lugar nesta sexta emissão dos Jogos Sem Fronteiras. E agora vamos ver algumas imagens de Potenza. Grazie, in bocca al lupo. Grazie, ciao. E Potenza izgleda kako? Potenza fica no sul da Itália, a 100 km do mar Tirreno, no coração da região do Basilicato. Local onde o mar e o céu se namoram num convite a um tempo de férias. Continua a dialogar com a natura. Potenza, nel cuore della Basilicata, una città senza confini. E entramos no jogo número 7. O símbolo da cidade de Vrnjačka Banja é um carneiro. Acontece que esta noite ele quis vir divertir-se nos Jogos Sem Fronteiras. Dentro do carneiro estão dois concorrentes que saltam numa cama elástica de modo a furarem 12 balões colocados por cima deles. Aqui estão já, na imagem, os carneiros da Itália e da Espanha na primeira série. Quem mais balões rebentar, melhor classificação terá. O total é de 20 balões. Os concorrentes dentro daquele fato de carneirinho são guiados por vós, por uma colega da equipa. Isto obriga a um bom sincronismo entre os dois concorrentes que estão dentro do fato, do símbolo da Vrnjačka Banja, do carneiro. Muito bem, Haka. A Itália já arrebentou 3 balões. Mas a Espanha a continuar uma prova muito boa. Ah, outro para a Itália. Não é um jogo fácil este. Muito bem, Itália. E terminou o tempo limite, que era do minuto e 15 segundos. Završena. Uskoro ćemo dobiti rezultate od sudija, koliko je balona koje Jare uspelo da savlada. Balões, 11 balões para a Itália, 12 balões rebentados pela Espanha dentro do tempo limite do minuto e 15 segundos.
Boa prova feita por Haka. Segue-se a segunda série, disputada pela França e por São Marino. São Marino, que estão a ver na imagem, de amarelo, vai tomar lugar em cima do trampolim. E entrou mal. Começar mal para acabar bem. San Marino, Francusca, spremi. E a França já colocada. Atenção, vamos começar. Ei, Valéria. Da vidimo. 12 e 11 bolona propulsionou o primeiro manche. A o ovoj. Mal coordenados os concorrentes franceses. São Marino tão bem que assalta da cama elástica. Još jedan balon za San Marino. Još jedan, već četiri. Mais outro balão rebentado por São Marino. Mas a tendência daquele carneirinho amarelo de sair da cama elástica é incrível. Como vem o concorrente da equipa ajuda os colegas. Francusco já resultado 2 ou 3, foto de na balona, minuto e 15 segundos. Tô estou por uma naima de presta, nica svako da grada. E ainda dois de uma vez, mas caiu. A San Marino, boga mi, već dosta balona, zbacio iz igre. São Marino conseguiu rebentar bastantes balões. Minuto e 15 segundos e isteclo. A França fez uma prova mais fraquinha. Os concorrentes andaram ali enrolados um no outro e caíram, desequilibraram. São Marino fez 9 balões. A França apenas 5. Neste momento está à frente a Espanha com 12. Vamos para a terceira e última série. Portugal e Jugoslávia. Dentro do carneirinho verde vão estar o Marco Sousa e o Daniel Miranda. O ajudante é o Marcelino Nunes. Aqui está os dois concorrentes da Jugoslávia e lá no fundo Portugal, que vamos já ver em primeiro plano dentro de momentos. Aqui está o Marco e o Daniel. Força, força Madeira. Ai, a Jugoslávia a saltar espetacularmente. Com uma técnica especial. Quando chega lá ao pé dos balões, mexe a cabeça e arrebenta logo uma data deles só de uma vezada. Ina, bravo! Uma técnica muito bem conseguida é esta. Faltam apenas 3 balões. Outro! Ina, são 20 balões no total, portanto nós vimos lá 2, significa que a Jugoslávia conseguiu rebentar 18 balões. Bravo! Foi um esforço absolutamente recompensado. Porque os 6 pontos neste jogo número 7 são de certeza para a Jugoslávia. Efetivamente, 18 balões, 6 pontos para a Jugoslávia. 5 pontos para a Espanha, 4 para a Itália, 3 para São Marino, 2 para Portugal e 1 para a França. Classificação geral. Vamos ter à frente Espanha e França em primeiro lugar. Em quinto lugar está a Madeira com 24 pontos, uma diferença apenas de 5 pontos do primeiro lugar. A memória tem um novo espaço, dedicado a realizar o futuro. Prepare-se para documentários, ficção, magazines e animação, criados na Academia RTP. De segunda à sexta-feira à noite, espaço Academia RTP. Na RTP Memória, um novo olhar.
À conversa, de segunda à sexta-feira de manhã, na RTP Memória. Um novo olhar. Terceira e última parte desta sexta emissão de Jogos Sem Fronteiras. Força Madeira, ainda podemos recuperar. É o capitão da equipa da Jugoslávia, que é, como sabem, de Brnjanska Banja, a equipa da casa, a cidade onde nos encontramos nesta sexta emissão de Jogos Sem Fronteiras 1990. Este jogo número 8 não tem história para contar, é apenas uma prova de competição entre as equipas que são formadas aqui pelos dois maxis e dois midis. Ao sinal do árbitro, já partiram da margem da piscina os concorrentes, que vão ter de colocar na plataforma flutuante, que estão a ver já na imagem, outra 8 objetos, por ordem estabelecida, um de cada vez. Vai ganhar a equipa que fizer isto em menos tempo, ou se atingir o limite, que é do minuto e 30 segundos, a colocar maior número de objetos. Três séries, duas equipas, nesta primeira série está em prova São Marino e Portugal. O primeiro concorrente a partir foi o Gil Canha. A Licínia Nunes já lá está na plataforma. E aqui vai o Ricardo Nascimento. Com o seu cesto de flores. E falta a Manuela Sousa, que vai ter de chegar à plataforma rapidamente. É a quarta a partir. A Manuela Sousa vai com duas bolas a nadar. Aqui na imagem, este é o terceiro concorrente da equipa de São Marino. Nós estamos em vantagem. Força, Manuela. Força. Vamos levantar a classificação da Madeira, vá. E terminou o tempo limite. Terminou o tempo limite. De qualquer maneira, parabéns, Manuela. Foi um bonito esforço. Significa 6 objetos em 57 segundos para Portugal, 3 objetos no minuto e 7 segundos para São Marino. Segunda série, Espanha e Jugoslávia. Partida. É que os concorrentes podem nadar ou andar como quiserem dentro da piscina. O primeiro objeto para a Espanha e para a Jugoslávia. Os segundos concorrentes a lançarem-se à água. Nesta altura do campeonato, passo o termo, ainda pode haver mexidas na classificação geral, ainda faltam dois jogos e o último, relembramos, dá a pontuação a dobrar. A Madeira ainda pode recuperar. A concorrente perdeu as bolas no percurso dentro da piscina, a concorrente de Jaca da Espanha. Recuperou-as agora, enquanto que a concorrente jugoslava se lançou à água. Com uma técnica especial, mas deixou fugir uma, tem de voltar atrás. Uma técnica especial, a avançar brilhantemente, sim senhor. Ela está, caiu outra bola, vai ter de alcançar. Mas de qualquer maneira a Jugoslávia fez uma ótima prova. Conseguiu colocar quase todos os elementos lá em cima da plataforma. Os resultados, esperamos por eles. Aqui está. Jugoslávia 6 objetos no tempo de 1 minuto e 2 segundos e a Espanha 6 objetos em 46 segundos. Itália e França.
Itália e França para a terceira e última série deste jogo número 8. Nije lako nositi hidrant na pusto ostrvo. Evo italijanski takmičar imao sreću da malo pre stigne, ali da vidimo ko će pre uspjeti da se popne na ostrvo. Boga mi, Francuska je imala više uspeha ovog puta. Skuna konkurenta França, skuna konkurenta Italije. Da vidimo kako njihove takmičarke plivaju sa balonima. A França, que relembramos, está à frente, ao lado da Espanha. Tem sido uma luta renhida entre a Espanha e a França, entre Levallois e Jaca. O terceiro concorrente da equipa de Levallois. E o quarto concorrente, com as duas bolas, são os últimos objetos a colocar na plataforma. A França terminou a prova, conseguindo colocar todos os objetos dentro do tempo limite. Exatamente 8 objetos no tempo de 1 minuto e 26 segundos. E a Itália, 1 minuto e 30 segundos, colocou um objeto, foi desclassificada, 1 ponto para a Itália, 6 pontos para a França, 5 para a Espanha, 4 para Portugal, 3 para a Jugoslávia e 2 para São Marino. Levallois-Perret, sempre à frente com 35 pontos, seguido da Espanha com 34, Jugoslávia em terceiro lugar com 29, 28 pontos para a Madeira, em quarto lugar, quinto lugar para a Itália e sexto lugar para São Marino. E passamos ao jogo número 9. Vamos entrar na reta final com este penúltimo jogo, todos a fazer força pela equipa da Madeira. É claro que numa estância termal a alimentação é muito importante, principalmente o consumo de alimentos frescos. Vamos neste jogo dizer não aos enlatados. Os 6 cozinheiros das 6 equipas vão ter de preparar refeições para as suas equipas só com produtos acabados de chegar da horta. Por isso, o que for fresco, põem dentro do prato. O que for em lata, deitam para o lixo. Duas séries de 3 equipas no tempo limite de 2 minutos. Primeira série, França, Jugoslávia e Itália. Como veem, os cozinheiros têm de abrir aquelas portas, aqueles armários, e quando sai um elemento enlatado, deitam-no no lixo. Quando sai um elemento fresco, vão colocá-lo em cima do pódio, dentro do prato. Sempre que levam um objeto, aqui está outro elemento fresco para a equipa da França. Sempre que levam um objeto, dizia eu, têm de fechar a porta. A classificação é dada pelo melhor tempo para todos os objetos, ou então o número de legumes colocados no prato. Mais um elemento para o lixo. Só elementos para o lixo. Isto não é, obviamente, falar contra os enlatados. Mas os autores dos jogos consideraram que as equipas têm de ser alimentadas com alimentos muito frescos. Pronto. E aqui estão as couves, as cenouras, os tomates, as cebolas, os pêssegos, enfim. Os pimentos. Za Francuze, Paradise za Jugoslaviju i da vidimo, ova igra traje 2 minuta. I je Jugoslavija. Da vas podsjetim, predstavnici ove igre su najmlađi predstavnici iz svakog grada. Dakle, grupa mini do 25 godina. Uma brinjela gigante. Italijan izgleda ispraznio sve ormariće. Francuz isto, a Jugosloven je zaboravio da zatvori ormarić broj 6. França i Italija, terminaramo prava. Imamo ostalo još negde, da vidimo, hop, hop, svi su prazni, izgleda su svi prazni. A možda i nisu, da li je zadatak obavljen ili ne? Nije žuk žlavina, na progura, ali poker koja je... Provera. Italijanski predstavnik je ostavio jedan ormarić otvoren. I na ovim kontroju, tempo limita kabu. Uskoro ćemo čuti od sudija kako je ko obavio svoj zadatak, a na kuvarskim mestima pripremit će se... Aqui está a classificação. 6
elementos para a França no tempo de 1 minuto e 38 segundos, 6 para a Itália e 5 para a Jugoslávia. Vamos para a segunda série, disputada pela Espanha, por Portugal e por São Marino. O cozinheiro madeirense que vai preparar ali um petisco com alimentos frescos é o Marco Sousa. Partida. Takmiče-se Portugal, San Marino, Španija. Šargarepa za Portugal, Šargarepa za Španiju i Marmelada San Marino. Kupus, još jedan kupus. Paradajz, još jedan paradajz. Šunkica, da vidimo. Mais uma latinha para o lixo. Colocada por concorrente São Marino. E aqui está o Marco com um enormíssimo pimento. Sardine, o container. Ketchup, o container. Aluc, o talho. Outro elemento fresco descoberto ali naquelas portas confusas. O Marco Sousa. E ketchup. Vá, depressa. Força, depressa, que o tempo está a contar e o tempo limite é de 2 minutos. Gulaš, nećemo da jedemo, ali papriku svežu crvenu, naravno. Marmeladu odbacujemo. Papriku u tanjir. Vreme da se napune svi ovi tanjiri i kontejneri je 2 minuta. Ne zaboravite, kuvari su najmlađi. Mais uma couve descoberta ali pelo nosso amigo Marco. E está a contar os elementos. Terminou a prova Portugal. Foi bom tempo quanto a nós. A Espanha acabou agora. E São Marino ainda vai a caminho de um último objeto. E acabou o tempo limite. Portugal, 6 objetos no minuto e 36 segundos, não foi mau tempo. São Marino conseguiu apenas 4 em 55 segundos e já temos pontuação. 5 pontos para a equipa da Madeira, 6 para a Itália, 4 para a França, 3 para a Jugoslávia, 2 para a Espanha e 1 para São Marino. Quadro geral. À frente, a França com 39 pontos, seguido da Espanha com 36. Terceiro lugar, neste momento ocupado pela Madeira, com 33 pontos, diferença de 6 pontos do primeiro lugar. E vamos então para o jogo número 10, como sabem, é a pontuação a dobrar. Vamos ver aqui, antes de entrarmos propriamente neste jogo em que são postas à prova os conhecimentos musicais dos concorrentes, uma passagem com as câmaras pelos bonitos trajes tradicionais da zona. Viram aqueles sapatos, chamados os panates? São os sapatos típicos do traje regional desta região da Sérvia. Ora, este sapato vai ser um obstáculo para este jogo número 10. Vem a propósito dos sapatos que os concorrentes vão ter de usar para fazerem o percurso dos obstáculos. Opanak é o nome destes bonitos sapatos e aqui está a Dudza a mostrar o envelope que contém as perguntas que vão ser feitas aos 5 elementos que compõem as 5 equipas neste jogo disputado em 5 séries. Como sabem, vão ter de responder à pergunta sobre qual é o intérprete, o grupo, o compositor, a obra ou o filme. A primeira pergunta é o nome do compositor ou o título da obra. A música vai começar. É o Gil Canha, da Madeira, que vai partir. Vamos ver se consegue responder, se chega em primeiro lugar, depois de passar estes obstáculos todos, e se consegue responder acertadamente à pergunta. Não chegou em primeiro lugar. Vamos esperar para os resultados do quadro e nós, entretanto, relembramos que o concorrente que chega em primeiro lugar tem 9 pontos e se responder certo à pergunta tem mais 3 bónus. Se responder errado tem menos 3 bónus. Não, não é Mozart. Portanto, menos 3 bónus e o segundo a responder também errou, foi a Jugoslávia. Terceira oportunidade dada à Espanha.
Chopin. Bravo! Chopin. Sim, senhor, era Chopin. Portanto, a Espanha tem mais 3 bónus. Aqui está. Menos 3 bónus para a Itália, que errou. Menos 3 bónus para a Jugoslávia, que errou. E mais 3 bónus para a Espanha, que acertou. Em pontuação, significa 10 pontos para a Espanha, 5 para a França, 6 Itália e Portugal, 4 São Marino e 5 também para a Jugoslávia. Segunda série. A pergunta é: qual o nome do intérprete ou do grupo? A música vai começar. Come prima, più di prima, caverò. Talvez sejam muito novos os concorrentes para se lembrarem qual é o grupo. Qual é o grupo ou o intérprete desta canção? É a Isabel Gouveia que disputa a prova esta segunda série deste jogo número 10. Vamos saber quem chegou em primeiro lugar. Entretanto, a claque tenta superar o nome do intérprete ou do grupo. A prima. É quase. É a aproximação, mas não é isso. San Marino. Segunda oportunidade dada a São Marino. Não lo so. Que não sabe. San Marino, vediamo come si chiama. Treci Portugalia. Portugal. Marini, bravo. Marini. Portugalia dove lo Sim, senhor. A Isabel Gouveia teve sorte, acertou Marini. Sim, senhor, era o que se perguntava. Mais 3 bónus para a equipa da Madeira. O que faz 9 pontos a somar aos 6 já conseguidos na anterior série. 15 pontos para a Madeira, 11 para a Itália, 14 para a Espanha, 9 para São Marino e 11 também para a Jugoslávia. A Madeira neste momento à frente, partida para a terceira série. E é uma nova pergunta. A pergunta é... qual é o nome do intérprete ou do grupo? Vamos ouvir a música. É o Marcelino Nunes que vai fazer esta prova. E o Marcelino, salvo erro, chegou Portugal, em primeiro lugar. Eagle, bravo. E acertou na resposta, foi a resposta certa. Mais 3 bónus para a equipa da Madeira. 9 mais 3, 12 pontos a somar aos 15, dá 27. A correr bem esta prova final para a equipa da Madeira. Madeira a recuperar e nós a fazer força. Vamos ver qual é o lugar que vai ser ocupado pela equipa da Madeira. Tudo é possível com esta pontuação a dobrar. E vamos para a quarta série, quarta pergunta. Qual é o título do filme? É o que se pergunta. É o Odete Dias que participa agora. É uma bonita canção, mas é difícil os concorrentes acertarem. A pergunta é o título do filme. Jugoslávia chegou em primeiro lugar. Não acertou. Não é Bárbara Streisand, não. É o título do filme que se pergunta. Portugal. L'amour. Né? L'amour é um título bonito, mas o que se pergunta é qual é o nome do filme. Odete. Vamos dar a oportunidade à equipa de Raca, ao concorrente da Espanha. As paraguas de Cherbourg. Exatamente, bravo, os chapéus de chuva de Cherbourg. Um bónus de 3 pontos para a Espanha.
Mas, apesar de tudo, nós continuamos à frente da classificação neste décimo jogo. Se nós estamos em erro. Exato, 31 pontos para a equipa da Madeira, logo seguido de 28 pontos para a Espanha. E vamos para a última série e última pergunta. O título do filme, a música começou. É o Daniel Miranda que disputa esta prova e que vai chegar em primeiro lugar, ou mesmo ao lado da equipa da Itália. Ficamos sem saber. Temos que esperar pelo resultado. Itália sigla prva. Da chuemo. Quel é o título do filme? The Blues Brothers. O título do filme, exatamente, é The Blues Brothers. Acertou, um bónus de 3 pontos para a equipa da Itália. E aqui temos o quadro da classificação geral, que dá 12 pontos para a Itália, mas mesmo assim Portugal vai ter o máximo de pontuação neste décimo e último jogo desta sexta sessão de Jogos Sem Fronteiras. 39 pontos para a equipa portuguesa. Significa que em primeiro lugar está Portugal, em segundo lugar a Espanha, em terceiro a Itália, em quarto a França, ao lado de São Marino e da Jugoslávia ex aequo. São 10 pontos para a Espanha, 12 pontos para Portugal, 8 para a Itália, 6 para a França, para São Marino e para a Jugoslávia. Amigos espectadores, em primeiro lugar nesta sexta edição de Jogos Sem Fronteiras fica a equipa de Jaca da Espanha com 46 pontos, seguida em segundo lugar da equipa da Madeira ao lado da França com 45 pontos, apenas uma diferença de 1 ponto o primeiro lugar. Foi uma excelente recuperação da equipa da Madeira. Em quarto lugar está a Itália com 40, em quinta a Jugoslávia e em sexto São Marino. Nós gostaríamos de fazer uma referência aos treinadores da equipa da Madeira, ao Francisco Santos e ao Rui Cunha, e não há dúvida que a equipa vencedora desta sexta emissão de Jogos Sem Fronteiras, transmitida da Jugoslávia de Vernhas Cabanha, é Espanha com 46 pontos, Jaca, mas logo seguido de um segundo lugar com 45 pontos ocupado pela Madeira ao lado da França. Foi uma enorme recuperação da equipa madeirense, que mesmo em último lugar passou de quinto para terceiro e finalmente conseguiu um segundo lugar, apenas com a diferença de 1 ponto da vencedora. Aqui está o Presidente da Câmara de Jaca, que entrega o troféu à equipa vencedora, Jaca 2. Para todos, parabéns pela sensacional exibição que nos manteve em suspense durante esta hora e meia de Jogos Sem Fronteiras. Enquanto ficam com estas imagens de alegria de todos os participantes, em que todos unidos celebram a vitória da amizade que não conhece fronteiras, nós despedimos-nos de todos os nossos espectadores, enviando uma calorosa saudação a todos os amigos que nos acompanham na região autónoma da Madeira. E aqui ficam as despedidas até 2-8 dias para apresentarmos a sétima emissão de Jogos Sem Fronteiras da série 1990, a ser transmitida de França de novo, da cidade de Toulouse. Amigos espectadores, para todos, boa noite.